Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Vamos bater um papo aí de modelos de jaqueta que você pode investir no seu estilo, independente de qual ele for. Lembrando que toda vez que eu trago inspirações de roupas aqui, eu me preocupei com modelos que você consegue encontrar no Brasil, em lojas online e física, independente do seu padrão financeiro. Então, tem nas lojas que são mais em contas, é até com aquelas que são mais caros, beleza? Fica tranquila aí também referente a todas as inspirações que aparecerão aqui no vídeo, porque todas elas eu separei e estão nessa matéria aqui, que você pode conferir com mais calma depois que terminar o vídeo. Se é a sua primeira vez aqui no nosso canal, seja bem-vindo. Meu nome é Alex Cursino. Bato sempre esse papo sobre moda, estilo e as coisas que estão na atualidade masculina, sem te forçar a nada. Lembrando que todas as dicas que eu trarei aqui são dicas e não imposições. Então, leva pro seu estilo, Trabalha da melhor forma e se ficar com dúvida, pode me procurar através dos comentários aqui no YouTube e também do meu Instagram, que é Alex Cursino. Então, eu já dei todos os recados. Bora partir então para o nosso primeiro modelo, que ele é esportivo. Alex, mas jaqueta esportiva pode ser usada no dia a dia? Claro que pode, na moda nada é proibido. Ainda mais que nós homens é, fazemos é, mistura de estilos. E essa mistura é, do esportivo com o casual tem dado super certo. Olha só essa jaqueta quebra-vento. Como ela tem sido usada em diversos estilos, e você pode é, também usar não somente para o dia a dia, mas em versões mais sofisticadas, se você for um pouco mais ousado. Se você for mais ousado, tem versões mais coloridas, estampadas, mas se você for mais básico, também tem as versões mais neutras. O mesmo acontecerá com, todas, com todos os outros modelos que eu trarei aqui. Vocês verão homens mais extravagantes e homens mais básicos, porque eu sei que tem esses dois perfis aqui no canal, beleza? A próxima jaqueta, ela também veio do esportivo, mas os homens casuais tomaram para si, que é a jaqueta Bomber. Olha só essa jaqueta se você já não viu ela no Marara, em algum amigo, ou também em algum blogueiro de moda ou algum homem da moda que você acompanha aí. Está super em alta e não é porque os homens da moda e também os artistas estão usando que você não pode usar. Tem várias fast fashions, que são essas roupas mais baratas que a gente encontra no shopping, que você consegue encontrar em diversas versões e não é a primeira vez que a jaqueta Bomber aparece no inverno masculino. Outra jaqueta que apareceu também em diversos invernos masculinos e voltou com tudo é a jaqueta jeans que eu estou usando aqui agora e você pode investir em diversos estilos, em diversas ocasiões, como eu estou mostrando agora para vocês. Uma jaqueta muito legal também, que tem tudo a ver com o inverno masculino, é a jaqueta colchoada, que ela é mais é, conhecida como a jaqueta puff ou puff. Não sei como você conhece. Que é essa? Ela dá uma estruturada no seu corpo, então se você é magrelo, você pode investir muito bem nisso. E se você é gordinho também, invista. Não se prenda a isso, não se prenda a esse padrão de corpo perfeito para cada tipo de roupa, porque você pode de tudo também. Para você que é magrinho, gordinho, baixinho ou alto, beleza? É claro que tem alguns modelos que favorecem mais você ou não, como o sobretudo. Se você é alto, o sobretudo, Fica bom, e se você é baixo também fica bom. Só que aí vai do, de acordo com o seu estilo e o seu tamanho. O legal não é deixar ele tão longo assim. Então, a jaqueta que a gente também trouxe aqui como inspiração é o sobretudo, que recebeu um toque sofisticado e você pode ver que diversos homens de diversos estilos. Tem usado esse tipo de jaqueta que ela é mais longa e ela, por mais que tenha é, recebido esse toque sofisticado, você consegue misturar com um estilo mais básico, com um estilo até esportivo, como eu acabei de mostrar para vocês. E para fechar aqui, é uma jaqueta que em todo o inverno ela está presente, que é a jaqueta de couro. Então, a jaqueta de couro não tem muito segredo, por ela ser é, de um material mais sofisticado, você consegue levar para o lado casual. Mas se você é basicão, você também consegue levar a jaqueta de couro para outros estilos. Olha esses dois modelos, como eles têm estilos diferentes e estão usando a jaqueta de couro de maneiras estilosas. Você viu que é só você investir, dar o seu toque pessoal aí que você consegue investir revestir todas essas esses modelos de jaqueta. Então o negócio é o seguinte, gente, desprenda aí dos seus preconceitos, começa a vestir, vai nas lojas, sabe, sem compromisso de comprar, veste, é, com a sua roupa que você tem, que você acha que vai ficar legal. Veste a jaqueta, começa a experimentar algo novo aí e invista nesses modelos de jaqueta porque não vai ferir nada da sua masculinidade, porque não é nada extravagante e nada que saia também é, do gênero masculino, daí, nada que vai ferir a sua masculinidade porque tem versões mais extravagantes, mas também tem versões, versões mais neutras. Eu espero mesmo que vocês tenham aberto as mentes de vocês aí e invistam nesses modelos de jaqueta que vai combinar com o seu estilo, como eu falei no início do vídeo, independente de qual ele for. Agora eu quero saber: você mora numa região quente que dá para usar jaquetas? É, você mora numa região mais fria? Fala onde você mora, a sua cidade e a sua idade. E se você tem algum desses modelos de jaquetas que eu ressaltei aqui e se você tem algum modelo que você gosta e eu não falei por aqui, também fala aqui nos comentários e também lá no meu Instagram que é Cursino. Comenta aqui, também passa lá no meu Instagram porque eu tenho usado aquela versão, aquela função que parece Snapchat, para bater um papo com vocês e saber o que vocês querem saber por aqui, beleza? Eu vou ficando nessa, invistam nessas jaquetas, abram a mente de vocês, o curtir, se inscrevam no nosso canal e acompanhem o site moda sem censura.com, beleza? Vou ficando nessa, nos vemos na próxima, até mais, fui, invisto nas jaquetas, hein? <laughs> até mais!